eu vi de lá, digo, vixe, meu Jesus, foi para ali, não foi? Foi. Aí é o seguinte. É, bora falar, bora. Bem material. É. O importante é estar turista bem, graças a Deus. Deus é fiel. Nosso companheiro aí, Fernando. Graças a Deus sofreu só uns arranhão. E o resto é bem material.